The Home Depot is the number one name in outdoor power. But when it comes to cordless power, we also pack quite a punch. With the latest mowers, blowers, trimmers, and more. From brands like Ryobi, DeWalt, Toro, Milwaukee, and Makita. They all pack the power of gas with the hassle-free convenience of cordless. It's a good time to be a doer with the best names in cordless power. All in one place. Only in one place. The Home Depot. How doers get more done. U.S. only. Linha Aberta, com Carlos Alberto Sardenberg. Logo na abertura aqui do Jornal da CBN, ainda nos nossos destaques, chamamos a atenção para a aprovação feita na Câmara dos Deputados de um projeto que impõe barreiras ao pagamento de supersalários ao funcionalismo público, incluem-se aí servidores do judiciário. O Carlos Alberto Sardenberg fala sobre o que ele chama de a farra dos penduricalhos. Muito bom dia, Milton. Bom dia, Cássia. Bom dia, ouvintes do Jornal da CBN. Olha, foi aprovada na Câmara, ainda vai para o Senado, a nova lei, a lei dos supersalários, né? Que é isso? É o seguinte, a lei diz o seguinte, que o teto do salário do funcionalismo é o salário do ministro do Supremo Tribunal Federal, que é 39 mil e uns quebrados, né? Claro que o ministro do Supremo não ganha só isso, tem mordomias, tem automóvel, tem apartamento funcional, tem despesas pagas, enfim, é bem mais do que esses 39. Mas, de todo modo, a regra é a seguinte, é que o teto é 39 mil. E isso foi fixado algum tempo atrás, depois que o teto inicial era o salário do presidente da República, mas aí os juízes conseguiram lá uma manobra e aumentaram os salários aumentaram os seus próprios salários. E aí o teto passou a ser o salário dos juízes do Supremo Tribunal Federal. E aí o que aconteceu? Aconteceu o que sempre acontece nas ocasiões anteriores. Foram vários tetos fixados e derrubados. Por quê? Porque as principais categorias do funcionalismo, a elite do funcionalismo, juízes, promotores, altos funcionários, eles começam a inventar, em benefício próprio, começam a inventar os tais penduricalhos, que é auxílio educação, auxílio moradia, auxílio educação, extra, diárias extras, 13º, não sei o quê, tantos dias de férias, possibilidade de vender férias e sem que isso entre na conta. Em resumo, criam uma série de penduricalhos que ultrapassam de longe esses 39 mil nas principais carreiras do funcionalismo. Bom, aí o que acontece? De tempos em tempos, eles fazem uma lei dizendo o seguinte, ó, pessoal, então é o seguinte, o teto vai poder subir com tais e tais e tais penduricários, mas agora acabou, tá bom? Agora acabou, daqui pra frente não passa. E aí o que acontece? Acontece que com o passar do tempo eles vão botando mais um penduricalho aqui, outro penduricalho ali, e depois de um certo tempo faz outra lei dizendo, olha pessoal, daqui não pode passar. O que foi feito agora, essa lei, segundo os seus autores, ela produz uma economia, porque ela corta alguns penduricalhos e cobra imposto de renda de outros. Mas para você ter uma ideia, caro ouvinte, de como é bagunçado isso e como é uma coisa descontrolada, os autores da proposta dizem que pode gerar uma economia para os cofres públicos entre 2 e 10 bilhões de reais. Reparem a extensão entre um ponto e outro. Pode representar uma economia de 2 a 10 bilhões de reais anuais. Quer dizer, em outras palavras, eles não sabem nada. Não sabe nada. Se você fala, pode ser uma variação de 2 a 3 bilhões de dólares, mas pode ser uma economia de 2 a 10? Quer dizer, senão é o seguinte, eles não sabem. Eles não sabem quais os penduricalhos que são aplicados nos estados, nos municípios, etc. É
claramente a farra dos funcionários de elite. E não é aí o salário de médico, atendente do posto de saúde, pessoal que está dando vacina e tal, não sei o quê. São o super salário da elite do funcionalismo. O que, que eles fizeram? Eles deram uma regulamentada, salvaram alguns penduricários, tiraram outros, cobraram imposto de renda, mas o pessoal vai continuar recebendo acima do teto e agora legalmente. E pode apostar. Com o tempinho eles vão criando mais um penduricalho aqui, outro ali, e dali a pouco vão fazer outra lei para aumentar mais um pouco os super salários. E que economia? Ah, mais ou menos assim, de 2 a 10 bilhões de dólares. Quer dizer, eles não têm a menor noção de quanto são esses penduricalhos. O que nós sabemos de concreto, né, Milton, Cássia, ouvintes, é que quem paga isso somos nós, os contribuintes. É o dinheiro, como dizia o pessoal, quem paga isso é o dinheiro meu, o seu, o nosso. É isso aí, até mais, ouvintes. The Home Depot is the number one name in outdoor power. But when it comes to cordless power, we also pack quite a punch. With the latest mowers, blowers, trimmers, and more. From brands like Ryobi, DeWalt, Toro, Milwaukee, and Makita. They all pack the power of gas with the hassle-free convenience of cordless. It's a good time to be a doer with the best names in cordless power. All in one place. Only in one place. The Home Depot. How doers get more done. U.S. only.